O Cid é um esposo incrível, um homem companheiro, amigo, leal, fiel, dedicado. É aquele homem que quero para toda a minha vida. É um homem responsável, que preza pelos valores da sua família e o bem-estar dela. A minha família é meu maior patrimônio. A minha esposa é a minha companheira, minha amiga nas horas mais difíceis. Os meus filhos, como diz a Bíblia, são heranças do Senhor. Nos momentos mais difíceis, é na minha família que eu me amparo. Chegar em casa e receber o carinho dos filhos, o carinho da esposa, não tem preço. Aliás, são pelos meus filhos, que são o futuro do Brasil, que eu quero lutar tanto para que um dia eu possa estar na Câmara Federal lutando pelo futuro de nossas crianças. Eu acredito muito na capacidade e na competência do Cid em cuidar da nossa região. E acredito que, assim como um bom pai, um bom marido, ele será um excelente representante do povo. É Cid Vilares lutando pra valer.